Olá, seja muito bem-vindo ao Papo Cidadão. E o programa de hoje te convida a pensar sobre a adoção. Mas antes da nossa habitual conversa, você vai conhecer como o Luiz e a Vanessa se conheceram e criaram uma bela história de amor entre mãe e filho. Eu costumo conversar muito com ele e falo assim: filho. Toda criança, todo mundo nasce da barriga de alguém, mas são poucos que têm a oportunidade de nascer do coração. Nós começamos a fazer o curso do, do apadrinhamento e depois de dois meses e meio fazendo o curso, e, é, nós escolhemos ele como afilhado sendo que nesse mesmo período saiu da instituição do Pato Poder. Apadreamento é um programa que ele entrou nesse, no lugar para esses jovens que estão com difíceis é, com situações remotas de retorno à família de origem ou adoção. Caso haja uma possibilidade de adoção através do apadrinhamento, ele vai procurar o juiz da vara de infância e vai iniciar o procedimento na vara de infância para verificar até se é possível. Porque essas crianças é, têm que estar destituídas do poder familiar. Então a gente tem que ver: ainda existe algum pai biológico, existe alguma possibilidade de reintegração? A gente tem que tomar muito cuidado com essas crianças acolhidas para respeitar os seus direitos. Né? Nesse ínter, ele acabou passando por um processo de conhecimento de uma família e ele foi adotado por essa família. E aí foi quando a nossa casa caiu. E aí, por algum motivo, eu não sei os detalhes, houve um problema com a família que. que adotou o Luiz e não foi um problema com ele foi um problema da família em que a vara decidiu é, retirá-lo dessa família e aí foi o nosso momento a gente soube disso eu entrei em contato com a vara quero saber o seguinte se a gente pode entrar com acelerar o nosso processo de habilitação para que a gente possa é, adotá-lo se haver, haveria alguma, alguma forma jurídica correta para a gente fazer isso. E assim aconteceu, eles, eles emitiram um relatório, o Ministério Público é, entendeu que seria melhor para ele estar com uma família que já havia um convívio, que já havia uma história, a começar do zero com uma outra família. Então eles não só é, nos habilitaram para adoção, como vincularam o processo dele ao nosso. E aí em um, um mês e 15 dias eu tinha um filho em casa. Criança que está no acolhimento é, e que já está num cadastro de adoção, por exemplo, é uma criança que está sempre num dilema. Ela está num abrigo e tem uma família de origem, tem a sua família de origem que foi é, afastada dela, que, não, que ela não pode mais ter convivência. Por outro lado, a outra parte, ela, dizem que ela vai ter uma nova família e ela precisa de uma família e ela deseja uma família. Então, ela precisa dar conta dessas duas coisas. Às vezes eu tenho a sensação que parece que a pessoa, por ser uma situação de adoção, é como se fosse um pedido, né, no fast food. Ah, não veio perfeito, eu não quero, né? Então não tá legal, devolve a criança. E se fosse o filho biológico que viesse com alguma alteração, como você faria? Devolveria para quem? Amigos meus perguntam como é que foi. Perguntam é, se eu fui mesmo adotada. Eu falo que sim. Aí muitos não acreditam muitos, e poucos acreditam. Eu lembro que eu pintava meu quarto com meu pai e todo mundo ajudava também. Eu ficava brincando com ele, de passar tinta nele. E. disso que eu lembro. Essa criança vai precisar de psicólogos, de cuidadores. Né, de pessoas, educadores, que possam dar continência a ela, que possam ajudá-la nesse processo. Só se cura essas feridas com amor, com cuidado, sabe? Cuidado contínuo, ininterrupto, por anos, anos e anos. Uma ferida de abandono, uma ferida de é, desistência, uma ferida de falta de cuidados, ela só é curada com amor. Eu fico imaginando o que seria da minha vida sem ele. Não foi um ato para ele, talvez. Talvez foi uma forma de eu me completar, porque, porque eu queria. Eu quis muito. Né? Eu falo que a minha gestação foi muito longa, porque foram três anos de gestação né? entre o conhecer, o apadrinhamento e a efetiva adoção. Eu gosto muito dela, ela me trata muito bem. E eu fico protegido do lado dela, quando eu tô perto dela. Eu me sinto acolhido. Que bacana, hein? Depois do intervalo, vamos falar mais sobre a adoção, inclusive tirando dúvidas sobre o tema. Estarão aqui comigo Karina Gurgel, psicóloga da vara da infância e juventude, e Marcela Furche, advogada especialista em direito de família. Eu te espero para o bate-papo. Até já! O papo cidadão está de volta. Depois da bela história do Luiz e da Vanessa, eu recebo Karina Gurgel, psicóloga da Vara da Infância e Juventude, e Marcela Furti, advogada e especialista em direito de família, para conversar sobre adoção. Sejam muito bem-vindas, é muito bom ter vocês aqui no nosso papo. Eu que agradeço. Obrigada. Então, já para começar a nossa conversa, nós vemos que quando uma mulher ou um homem querem se realizar como pai e mãe, né, eles procuram isso também na adoção. Mas muitas vezes esse processo é um pouco demorado, né? Tem algumas etapas e muitos reclamam de uma burocracia, vamos dizer assim. Então, já sobre isso, nós temos uma participação que nós recebemos pelo Instagram da Andréia de Aguilar, e ela quer saber como iniciar um procedimento para a adoção. Para iniciar um procedimento para a adoção, você vai procurar a vara da infância e da juventude, onde você vai receber uma lista de documentos, que normalmente é documento de identificação, é, é, de comprovante de endereço, também certidão de nada consta, de adaptação física e mental. E aí então você vai iniciar um processo com essa documentação, onde você vai poder é, participar de um curso. De formação para a questão da adoção e depois disso passa para a equipe multidisciplinar, que é com psicólogos e assistentes sociais da vara da infância e juventude, que vão fazer relatórios para poder ver se realmente aquele perfil que aquela família deseja, que aquela pessoa deseja, da criança, se ela não, quer, não gostaria de alterar também o perfil de acordo com a demanda das crianças. E aí, a partir desse relatório dessa equipe, é que passa para o juiz e aí o juiz vai então deferir a entrada dele ou não no cadastro nacional de, Ato de adoção uhum. e falando já dessa equipe multidisciplinar não é qual a importância desse acompanhamento com esses, é, com esses futuros pais vamos dizer assim né, nessa fase tão importante é, é de total importância essa participação nos grupos de habilitação porque a gente percebe assim que a criança chega de uma origem diferente chega de uma forma diferente as pessoas, às vezes, não têm muita informação sobre a adoção e vêm com um perfil muito idealizado. Então, tudo isso é trabalhado na preparação. A gente coloca muitas questões para eles pensarem sobre a família biológica, é, sobre as questões de saúde que a criança pode vir, né? A questão de, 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 assim, de ajuda na delineação do perfil. Então, muitas famílias que entram com esse perfil inicial, que a doutora estava explicando na... É, com o um advogado particular na Defensoria Pública, que presta esse serviço também, né, lá gratuitamente, dos processos de adoção, eles entram com um perfil muito inicial, assim, e depois vão pensando em questões, até como a troca de nome. Então, são uhum. tantas questões que a gente propõe para reflexão que eles saem muito amadurecidos e e falam da importância mesmo de participar normalmente que perfil é esse que os pais entram querendo e depois eles podem mudar de ideia o perfil que a gente tem hoje no Brasil é menina branca de até três anos hum, é o que realmente saudável. a maior procura e saudável. é saudável então o que a gente vai desmistificar um pouquinho é assim a é tentar entender o porquê da preferência pela menina então muitas vezes vem um preconceito de que o menino é elevado de que o menino hum. Dá mais trabalho, é, de que só aceitam crianças saudáveis. Mas e se fosse um filho biológico? A gente não tem a segurança de que ele vem saudável ele pode vir também com problema de saúde, uhum. aí você não vai aceitar seu filho. Porque muitas vezes, a, é, como a criança vem de, de um lar, de uma cultura, às vezes acho que uma adoção tardia, após os três, quatro anos de idade, você vai ser uma criança mais difícil de lidar. Então Sim. vem com essa série de preconceitos que muitas uhum. vezes, esse acompanhamento uhum. pela vara da infância e o curso também que é realizado, e também tem instituições como a Acolher, Aconchego, Aconchego né? Né? que, que tra é, traz vários trabalhos nesse sentido, tira esse preconceito conceito mostra que também tem crianças mais velhas que seriam ideais para a adoção.: E mais ou menos quanto tempo a gente consegue mensurar um tempo que esses pais ficam nessa fila ou nesse processo? É, tem como a gente ter uma noção é, atualmente a gente faz consulta para quem quer um bebê é, o tempo de espera é em torno de 5 a 6 anos. Então, da habilitação, né, que é outra diferença também. Até a pessoa se habilitar também leva um tempo. Porque existe todo um, um número de processos aguardando entrar nesse grupo de habilitação, né, de preparação. É, então, há esse tempo de espera e também há o, o tempo de espera pela criança. Então, a depender do perfil, você pode acolher rapidamente. Tem gente que fala: nossa, mas a, a minha vizinha, doutor. É, Entrou depois de mim e já adotou. Mas e aí? Qual foi o perfil dela? Ah, é uma criança maior, ou é um grupo de irmãos, ou é uma criança com problema de saúde. Uhum. Então, tudo isso influencia Porque também as, os grupos de irmãos e crianças que têm deficiência, que têm doença, também elas têm prioridade de tramitação no processo. Então por uhum. isso que muitas vezes vai, vai mais rápido, também até a adoção tardia também Sim. é mais estimulada, né? Sim. E muitas vezes esse tempo também que as famílias levam nesse processo com psicólogos, né, com toda essa equipe multidisciplinar, é importante para evitar que quando a criança chegue no lar dessa família por algum motivo ela seja devolvida, não Sim. é? Tem essa questão? Também. Então é muito importante esse acompanhamento. Que a lei exige que pelo menos a gente faça um estágio de convivência de 90 dias e às vezes a gente pede prorrogação desse prazo por perceber que ainda não a família não está pronta, ela ainda está passando por algumas dificuldades nessa adaptação. Então a gente precisa fazer um acompanhamento de perto porque ela já sofreu. Uma, uma perda rejeição, grande, né? né? Que foi da família de origem dela. E aí, como é que a gente vai submetê-la a uma nova família e, e deixar uhum. que ela sofra uma nova rejeição? Então, a gente faz de tudo para que essa família não devolva, uhum. que ela lide, que ela crie recursos para lidar com aquele filho. Né? E pare uhum. de tratar como, ah, é um filho adotivo, estou fazendo um teste, estou vendo Sim. se dá certo. Não é assim que funciona exatamente. Já diz a Constituição que os filhos eles têm que ser tratados de maneira igual, independente se foi durante a constância de uma união, de um casamento ou adotados. Uhum. E, e lembrando também que essa questão da devolução é durante o processo de adoção. Sim. Quando você tem um trânsito em julgado, uhum. que há realmente a adoção, que ele tem aquela pessoa, ela vai ter aquele filho como se, é, como se fosse seu filho mesmo, na certidão de nascimento, sem qualquer observação, ele passa a ser filho, não tem mais essa de devolução. Sobre o Cadastro Nacional de Adoção, como é que funciona esse cadastro? É, a gente tem a ideia de que por ser nacional, então a gente tem acesso a crianças de todo o país. Como é que funciona? <laughs> Bom, é, o Cadastro Nacional de Adoção, é, ele sempre existiu, mas agora é, houve uma mudança. Né? Então entrou em vigor o, SNC, o SNA, que é o Sistema Nacional de Adoção, Onde ele está mais celere para consultas de daquela criança que se encontra no, no âmbito nacional, uma família habilitada para aquele perfil, então ela faz esse cruzamento de dados. Nós recebemos mais uma participação pelo Instagram do Tutelando o Conselho Tutelar. Tia pode adotar sobrinho? Pode ter a guarda? Pode figurar como mãe sócio-afetiva? Posso responder. Ah, tia pode adotar sobrinho, sim. Quem não pode adotar são os ascendentes, que é avós, bisavós uhum. e irmão. Né? É, essa que pode ter a guarda e essa questão da maternidade, paternidade socioafetiva, na verdade, ela foi introduzida no nosso sistema jurídico através de mudança de comportamento da sociedade. E é muito bom, porque veio, na verdade, a da, da, é, legalidade para aquel, aqueles relacionamentos que muitas vezes a tia, a madrasta uhum. é, é muito mais mãe do que a mãe biológica. Uhum. Só que não necessariamente vai tirar a mãe biológica é, do poder familiar ou até mesmo da certidão de nascimento. Então, uhum. a socioafetividade que acaba gerando também uma multiparentalidade é quando você acaba tendo, por exemplo, duas mães, dois pais. Né? E isso veio na verdade assim, regulamentar de uma certa forma um comportamento da sociedade em que foi como eu falei às vezes aquela tia é muito mais mãe está presente está cuidando é, criou e aquela criança tem aquela tia como mãe então tem essa possibilidade sim tem uma idade para que essa né, possa ver esse tipo de adoção vamos dizer assim sim é, a, a... De, teve uma edição nessa portaria do CNJ, agora recente, em 2019, justamente para barrar aquela adoção é, irregular, né? porque senão poderia configurar é, como um jeitinho de burlar o, o sistema. sistema. Né? Uhum. Então, teve uma restrição para que apenas as crianças, os adolescentes, né? os maiores de 12 anos, que têm voz e que já pode dizer se querem, se consentem ou não, com aquele pedido de duas mães ou de dois pais configurando na certidão, é, então fizeram essa restrição e aí isso não vem para o judiciário, isso é algo é, de cartório, né, de no, de registro civil e aí essa criança ela é consultada e ela tem que comprovar também vínculo com essa figura afetiva, a mãe ou o pai. Nós temos mais uma participação, dessa vez do Lucas Purificação. Ele quer saber se é possível a adoção por solteiros. Sim. É, nem a lei e muito menos o psicossocial faz nenhuma distinção. Tanto casais é, hetero é, como casais homossexuais e solteiros podem é, figurar como. É, pais e mães né, pleitear adoção. E a única questão que a gente avalia dos solteiros, como a gente avalia também dos casais, é a rede de apoio. A lei determina que homens e mulheres maiores de, maiores de idade, que têm uma diferença de 16 anos para o adotando, podem, independente do, do seu estado civil. A gente vai precisar fazer uma pausa rápida no Papo Cidadão, mas a gente continua logo depois do intervalo. Não saia daí! Estamos de volta com o Papo Cidadão. Hoje a nossa conversa é sobre adoção. E comigo aqui no estúdio a psicóloga da Vara da Infância Karina Gurgel e a advogada especialista em Direito de Família Marcela Furst. Agora nós temos dados do CNJ de 2019 sobre adoção. E fala que 2.328 menores foram adotados no Brasil no ano de 2019, 42.814 menores estavam cadastrados, 35.991 pretendentes habilitados, e esse dado já é bem mais recente, de 3 de fevereiro de 2020: 1.154 menores aguardando pretendente, 1.876 menores em processo de adoção. 3.720 menores aptos vinculados a um pretendente. E com base nesses dados, nós podemos notar aí uma discrepância entre o número de pessoas que estão esperando né, uma criança, um adolescente, e o número de crianças e adolescentes disponíveis. Por que, que isso ainda acontece? Como a gente falou no início, a questão do perfil. Ah. A, a, o, o perfil, que é sempre aquele de menina branca até 3 anos, é, acaba sendo que não, não são as crianças disponíveis para adoção. Sim. Uhum. Hoje a gente tem é, no nosso cadastro aqui do DF: 97% das famílias querem crianças de 0 a 11 anos. É, e o que a gente. Só, somente 3%. Então, das famílias aceitam os adolescentes. E o que a gente tem no cadastro é justamente o inverso. 60% do nosso cadastro é composto de adolescentes. Né? Uhum. Então, os 40% ou já estão em, em estágio de convivência com as famílias, ou são grupos numerosos de irmãos, e aí a gente tem uma dificuldade de encontrar família também para esse grupo, uhum. ou é uma criança que tem algum problema de saúde. É, então tem essas restrições que a gente são as crianças que não têm família para elas né? E tem uma outra questão também que nem todas as crianças e adolescentes, não sei nem no caso dos adolescentes, mas que estão em abrigo, elas Sim. estão disponíveis para adoção porque ainda tem toda uma questão com a família, não é? Sim. Da destituição do poder familiar, tem isso também, não tem? Tem. Também, tem esse processo Sim. que muitas vezes é demorado, é porque sempre se prioriza a questão da família, tanta família extensa, né? Se se a mãe não quer, o pai não quer, então procura-se ali avós, tios, tanto quanto é manter o vínculo com a família. Então, assim, há uma perda do poder familiar, talvez pelo uso de drogas, alguma situação de risco. Mas aí, aí as crianças são retiradas, mas elas ficam em observação porque muitas vezes aquela mãe ela não quer deixar aquela criança, mas ela não está em condições e aí fica esperando que ela melhora. E a criança fica no abrigo, então ela não está é, para adoção. Ela está ali no abrigo esperando para ver se a, a mãe dela melhora. O que também é um pouco complicado, né? Porque Sim. muitas vezes essa criança vai crescendo, Sim. deixando de ser aquele perfil e muitas vezes essa insistência com aquela família que na verdade não, não, é, vê que não tem a possibilidade, né? Sim. E hum. o que a gente percebe também que é um dado que a, as famílias quando chegam para fazer a, a preparação com a gente... Elas sempre falam, mas tem tanta criança nos abrigos, nas instituições, por que é que demora tanto, né? E é outro dado também que a gente traz, que eu acho que é importante: dois terços daquelas crianças estão, como a doutora Marcela falou, nesse procedimento de reintegração familiar. Seja pela mãe ou por alguma avó, tia, alguém que demonstra interesse, então tem todo um trabalho feito para ver se ela é reinserida na, na família biológica, né? Uhum. Porque a lei coloca que é uma prioridade dela permanecer com aquele laço, com aquele pertencimento, onde ela já tem a sua referência, uhum. né? Então a, a adoção é uma medida excepcional mesmo, né? E quando os pais abrem mão desse poder familiar que tem os casos que por causa de drogas, por causa de abandono de capaz, enfim, essa criança é tirada, né? Mas e nos casos que os pais abrem mão? Existe casos assim? Existem? Existe e é totalmente possível, né? Na verdade, não é crime você dar o seu filho para adoção. Crime é quando você abandona, por exemplo, no meio da rua, em lixeiras. Então, quando a, a mulher ou o casal também quer. É, Dar essa criança para adoção, ou então de destruir esse poder, não tenham um, condições, muitas vezes, eles podem procurar a vara da infância e juventude e, se, e dizer: Eu quero. Né? Inclusive, a, a, o Estatuto da Primeira Infância, uma lei de 2016, ele trouxe uma mudança para o Estatuto da Criança, dizendo que eles vão ser conduzidos para a Vale da Infância e Juventude sem qualquer constrangimento. Eles né, apresentarem uhum. esse, esse intuito, eles são é, encaminhados sem constrangimento, sem muito questionamento também, claro que devidamente orientados. É né? isso que mesmo que vocês querem, está tudo bem, muitas vezes é uma parturiente, uhum. ainda é a questão de hormônios, é tudo muito conversado. Mas eles têm esse direito e não, não há problemas. Uhum. E, Só queria claro, acrescentar por favor. um pouquinho é, que na verdade a, a gestante foi dada a ela esse poder né de é, declarar a extinção do poder familiar. Então não não configura um crime né uhum. para ela. Não é um abandono como a doutora mesmo falou né. Mais importante que ela abandonar ela fazer essa entrega que é legal. É, mas assim é ali naquele momento da gestação ou dias após o parto, né? Não é uhum. qualquer mo momento que a mãe ou o pai pode abrir mão desse poder familiar, né? Uhum. Aí já seria um outro processo que é da destituição do poder familiar, né? E esse é uma sanção dada pelo Estado. Uhum. Isso sim é quando ela abandona, quando ela tem um maus, maus tratos pela criança. Então, nesse, né, é, nesse, nesses casos, ela perde o poder familiar como uma sanção mesmo, uma punição do Estado. Perde, não abre mão. Sim, é isso. isso. Certo. Uhum. Já falamos um pouquinho sobre isso, mas eu acho interessante a gente reforçar, já que nós estamos falando né, sobre essa questão, da do jeitinho brasileiro da adoção à brasileira uhum. enfim daquela assim a pessoa entregou o bebê na porta né, da casa de alguém enfim isso é permitido isso é legal isso não é legal como é que funciona como é que a lei brasileira hoje fala o que que a lei fala sobre isso Uhum. É como a Karina falou no início também, né? essa questão tem que ser a, analisada com calma, muitas vezes, essa questão de uma adoção, muitas vezes simulada. Então, a adoção, de a brasileira, ela tem que ser vista com muita calma, a jurisprudência, ela entende que, assim, tem que se comprovar que há um vínculo sócio-afetivo. É, com, entre esse pai, essa mãe, essa família, essa criança, então depende muito da idade também, porque 3, 4, 5 anos você vê que já desenvolveu um vínculo. Um bebê de meses até um ano não desenvolveu tanto assim o vínculo, mas é visto caso a caso, porque tem que se tomar cuidado, porque também é um crime do Código Penal dar filho alheio como próprio então muitas vezes quando a grávida pega dá para a pessoa que ela quer e ela vai lá e registra isso não pode isso uhum, é crime uhum. e a gente tem que tomar cuidado por quê porque muitas vezes pode ser uma exploração sexual uma uhum. exploração de trabalho infantil uma né? venda daquela criança é, a família também tem que ficar muito atenta com esse esse jogo eu te dei uma criança agora você me dá uma mesada você vai uhum. me me ressarcir, né uhum. então assim por todo o cuidado que a gente tem com a criança, é a adoção direta, ela não é permitida. A adoção mesmo, ela é mediada pela justiça, né? O poder judiciário está aí. Existe uma fila, as pessoas que se prepararam, que estão esperando há anos, né, por aquela criança. Então, realmente, a entrega, ela, por isso que a entrega é legal, né? Ela entrega lá no judiciário e a gente vai consultar o primeiro da fila para aquela criança que chegou. E, então, como denunciar? né? Se, por acaso, ficar sabendo de algum caso como esse, ou se achar uma criança, ter uma, tiver uma criança na porta de casa, enfim, como proceder nesses casos? É. Denúncia é, é ser feita para o Ministério Público, uhum. nas delegacias, é, Ministério Público, por exemplo, caso que tem um vizinho, você vê que apareceu uma criança, né? Uhum. Aquela criança, ela não era conhecida e agora estão tratando dela é, como se fosse filha, mas ninguém conhecia. Então, é, cabe denúncias. Acho que acredito que só no Ministério Público, na Vara da Infância também recebe. Também recebe, uhum. é, delegacia, né? Uhum. E o próprio Conselho Tutelar também. pode ser acionado. Então, assim, se achar uma criança ou receber uma criança na porta de casa, tem que levar um conselho tutelar? É o, é o primeiro passo, se for né, Sim, essa questão? o primeiro passo é levar o conhecimento da justiça. Né? Então, por algum, algum desses, dessas portas, vai sempre cair lá no judiciário. Então, conselho tutelar, delegacia, é, ministério público e o próprio, a própria vara da infância. O nosso papo está muito bom, mas infelizmente o nosso tempo acabou. Eu agradeço muito a participação de vocês aqui no Papo Cidadão. Eu que agradeço. Também agradeço em nome da Vara da Infância. Qualquer coisa, estamos lá para orientar. Eu conversei com Karina Gurgel, psicóloga da Vara da Infância e Juventude, e Marcela Furti, advogada especialista em direito de família. Quero agradecer também a você que nos acompanhou e participou enviando perguntas e comentários pelas redes sociais. Até a próxima. Tchau.